Estamos na Day Smarter e South America e tenho aqui ao meu lado Jackson Chirolo, que é o diretor de operações da Cici Solar Brasil. Jackson, me fala um pouco da história, como a empresa chegou no Brasil e como foi o desenvolvimento até os dias de hoje. A Cici, ela foi de fato legalizada no mês de março de 2013 e o primeiro ano de atividade foi um ano de planejamento e de desenhar as estratégias. A legalização da empresa, ela vem logo depois da resolução da ANEEL, que permite, do ponto de vista regulatório, organizar tudo o que acontece hoje no mercado de geração distribuída. E logo a partir de 2014, a empresa, ela começa vendendo soluções de equipamentos, ou seja, a gente começou a criar os primeiros kits. Fomos pioneiros no mercado brasileiro em entregar uma solução completa em insumos e em equipamentos para os instaladores e integradores. Isso facilitou a vida do ponto de vista logístico, financeiro e de suprimento de várias empresas. Na época, olha, 2014, eu acho que se tínhamos 500 empresas instaladoras, eram muito poucas. Uhum. E hoje, em 2019, nesse evento aqui na Intersolar, a gente vive uma realidade que temos mais de 14 mil instaladores. É impressionante. É algo incrível. 14 mil instaladores que eu tenho acesso, tá? Eu acho que deve ter até mais, hein? Isso fez com que a gente perceba que o mercado de energia solar, ele é um mercado quantitativo, é um mercado que ele hoje recebe muitos novos empresários e empreendedores que queiram atuar nele, e ele vem em contínua expansão. Então você tem uma oferta e uma demanda bem elevada. Nesses longos anos, a empresa Cici, ela vem implementando sempre novas soluções. Tá? Correto. Então, desde 2014, a gente era puramente uma empresa que vendia equipamentos, e com isso a empresa, ela vem implementando uma série de soluções. Fomos os primeiros absolutos a criar, desenhar seguros específicos para o mercado de geração distribuída solar. O seguro de risco de engenharia foi um produto desenhado pela Cici para o mercado solar. O responsabilidade civil foi um seguro desenhado pela Cici. O All Risk RD equipamento, ou seja, que garante qualquer sinistro e avaria no primeiro ano de vida útil, que pode ser renovado pelo cliente final, também foi um produto desenhado pela Cici. E outras soluções de seguros que hoje, inclusive outras empresas comercializam, foram todos lançados e desenhados pela Cici. Tá? Logo na sequência, a gente idealizou um novo processo de venda. A empresa, ela implementou uma plataforma, mundo, um ecossistema digital, onde a gente permite que o instalador, ele tenha um CRM, onde ele consiga gerenciar a própria empresa, gerar propostas comerciais, pré-análise técnicas, apenas inserindo localização e consumo de quilowatt-hora mês, ele consegue ter conhecimento da potência do sistema e automaticamente na sequência ele pode ter acesso a quais equipamentos ele pode oferecer nessa proposta. Uhum. E também automaticamente, após ele ter uma confirmação do cliente dele, do consumidor final, ele consegue realizar essa compra na Cici. Então a gente tinha um processo via e-mail, aquele clássico orçamento via PDF. Sim. Que eu conseguia emitir máximo 150 propostas por mês. Uhum. Depois de 2 anos de plataforma, a plataforma, ela gera mais de 20 mil orçamentos por dia. Uau. Ela é uma máquina que ela gera orçamentos. Daí ela gera orçamentos dos mais variados tipos, desde sistema residencial para telhado cerâmico, chapa metálica, inclinação, industrial, comercial. E ela se tornou uma ferramenta do dia a dia de muitos instaladores e muitos integradores. Junto com isso também a empresa lançou as próprias estruturas metálicas para telhado, então a gente tem uma linha própria, lançamos a primeira versão e 2, 3 meses atrás lançamos a versão 2.0, que é muito mais resistente. É uma estrutura de telhado que um mês atrás ela acabou de fazer os ensaios conforme as normas NBR no ITA, onde ela consegue suportar até rajadas de vento de 180, 190 km/h sem nenhuma danificação nos perfis e na estrutura que criamos. Então, ou seja, é a Cici sempre se inovando, a empresa ela tem um histórico extraordinário que a cada mês, a cada 2 meses, ela está lançando soluções em serviço e produtos novos. Somos a empresa que está sempre lançando novas tecnologias, inversores com melhor eficiência, módulos fotovoltaicos sempre com maior eficiência. Hoje somos uma empresa que fomos a primeira empresa a lançar em 2019 um módulo de acima de 400 watts. Seremos a primeira empresa a colocar um módulo acima de 430 watts.
A empresa, no ano passado, ela criou um departamento próprio de engenharia e soluções turnkey para projetos acima de 1 mega, perfil corporativo. Ela encerra o ano passado com mais de 20 mega executado, e esse ano ela tem em carteira mais de 70, 80 megas a ser executado. Janeiro desse ano de 2019, também a empresa ela criou o Sisses Rental, que é praticamente economia sem investimento por parte do cliente. Uhum. Então a gente, obviamente, a gente tem um perfil de cliente que a gente quer, que seja um cliente que seja uma instalação de mínimo 1 megawatt pico, onde a empresa faz investimento e eu recebo isso de uma forma de locação, que seja normalmente entre 20% a 40% abaixo de quanto que ele está pagando hoje na conta de luz. Olha, em menos de 6 meses a empresa saiu no mercado e já levou para casa 70 mega. Fantástico. Tá? Fantástico. E são somente clientes corporativos de altíssimo nível. Isso é o quê? É a confiança que hoje a marca Sisses transmite no mercado e que ela vem perdurando. Se passaram 6 anos, mas nos últimos 4 anos a empresa vem confirmando a cada ano a sua liderança absoluta no mercado, como uma empresa pioneira em tecnologia, em soluções e novos percursos. A Sisses pega um caminho e lá vem todos atrás da Sisses. Isso, obviamente, é máxima humildade, mas é mais sentido que a empresa ela demonstra ser uma líder e ela traz tendência para o mercado, ela traz moda para o mercado, e isso faz com que é fácil de enxergar que a Sisses ela está o tempo todo em prol do mercado. Ou seja, a empresa ela não está somente focada, eu quero vender um equipamento, eu tenho que ter uma margem ou um lucro. A empresa ela está sempre desenvolvendo o mercado. Com treinamentos, a empresa nunca deixou de patrocinar um só evento de energia solar. Qualquer evento de energia solar que tenha bom conteúdo, a Sisses está apoiando com patrocínios. Todo evento importante solar, a gente sempre agrega um evento nosso, onde a gente faz um treinamento para instaladores de entre 130 e 150 pessoas, e a gente leva sempre novidades. A Sisses entende que, sim, de fato, nascem muitas empresas, e essas empresas elas precisam ser capacitadas para evitar problemas em instalações, inclusive experiências negativas com clientes, que possam enxergar a tecnologia falha e, de repente, fazer uma propaganda negativa, mas de fato, fotovoltaico ele não tem falhas, tá? Fotovoltaico a gente tem uma experiência de mais de 25 anos no mercado europeu, ele de fato é uma tecnologia super consolidada. Eu queria que você falasse um pouco do México. O México foi um desafio que ele começa em agosto, setembro do ano passado, foi o primeiro passo para a internacionalização do grupo. De fato, eles podem ser sul-americanos, mas a cabeça dele é a formação mais para o americano. Exigência de ter coisas muito parecidas aos americanos. Tem mais facilidade em querer fazer negócio com europeus. Mas a gente foi recebido de braços abertos. Parte comercial administrativa, a parte de faturamento, pós-venda, ela fica na Cidade do México, no edifício La Reforma. É um dos edifícios mais conceituados no mundo. Ele ganha em 2018 o prêmio de melhor edifício sustentável, o edifício mais sustentável do mundo. E nesse edifício fica a sede da Sisses. E na cidade de Querétaro fica o nosso centro de distribuição, que é uma área de 15 mil metros quadrados. Ouvindo você falar, eu lembrei de um outro italiano que fez uma grande diferença no Brasil, em São Paulo, é o Matarazzo. Um europeu traz a cultura, a experiência e a visão para o mercado brasileiro. Fala mais sobre isso, sobre essa excelência, sobre essa visão. Bom, eu acho que a América Latina ela permite algumas coisas que a Europa não permite. O detalhe é que a gente vinha de uma bagagem empresarial dos pais, porque tanto os pais do Leonardo como meus pais são empresários, foram grandes empreendedores na Itália. Então a gente carregou isso desde a infância, adolescência, assim ao começo da vida adulta, o espírito empreendedor. A gente tem um ditado no Brasil, que é filho de peixe, peixinho é. Exatamente. Então a gente carregou esse espírito de empreendedor, o espírito que na minha família sempre foi criado uma dificuldade para eu ter, mesmo sendo uma família que tinha possibilidade, sempre foi criado uma seguinte questão. Era dada a dificuldade para encontrar a solução para eu atingir o que eu precisava, tá? Isso foi uma cultura que eu fui absorvendo durante a minha juventude. Esse espírito empreendedor que existe entre as duas pessoas que deu certo. E existe mais um segredo. Existe o segredo que houve a união de duas pessoas que jamais, nunca, um entrou no espaço do outro.
Então ele tem as ideias dele, eu tenho as minhas ideias. Uhum. Ele pega uma fatia do que ele acha que ele tem que tocar e eu a minha. E depois existe uma união de uma visão empreendedora, que todas as pessoas que entram para o nosso time, elas não trabalham para a gente, mas elas trabalham conosco. Então a gente criou o espírito que todas as pessoas, gestores que tinham que entrar no nosso time, eles tinham que ter essa vontade empreendedora e tinham que ser pessoas que já tinham passado por dificuldades. E a gente procurar entender sempre o passado dessa pessoa. A Cícero, eu vou deixar claro, a Cícero não contrata currículo, tá? E a Cícero viveu péssimas experiências com 3, 4, até 5 executivos de altíssimo gabarito. Currículos brilhantes, maravilhosos. Foram as piores experiências na empresa. E os nossos melhores executivos, as pessoas que mais entregam resultado na empresa, são pessoas que tiveram dificuldade na vida. Profissionalmente falando, pessoais, pessoas tiveram muita dificuldade, e era aquela pessoa que a gente olhava, esse cara tem potencial, só tá faltando alguém dar um empurrãozinho nele. E a gente chamava essa pessoa, dava aquele empurrãozinho e aquela pessoa explodia. Fantástico. Aquela pessoa explodia, aquela pessoa fazia a empresa decolar, fazia os nossos planos darem certo, porque a gente sempre apostou em pessoas determinadas, com vontade de vencer na vida, e pessoas obstinadas e que criavam uma ação e uma meta. Então essa cultura ela é muito forte dentro da empresa. Ninguém disse, olha, não tô contente na Cícero, eu quero sair. E também, junto com isso, a gente criou um espírito de equipe, de time. Não existe antipatia entre o departamento de engenharia com o departamento financeiro, ou jurídico com comercial, ou compras com logística. Olha, eu nunca vi, não é porque é a minha equipe, eu nunca vi uma equipe tão unida. Os gerentes, eles se adoram, eles se amam, criaram um relacionamento, um laço de amizade entre eles. É uma família, né? É uma família em todo sentido. Quando eles tiver que quebrar pau, eles quebram pau na assim. Na família. Um outro. Parla alto. Exatamente. Então a gente criou exatamente essa cultura, a cultura da família italiana. Então é esse espírito. A gente criou um espírito que é o seguinte: nós queremos, nós podemos e nós vamos conseguir. E é exatamente essa vontade de fazer, de construir, de criar. É isso que você sente quando você abre a porta e entra na CIS. Muito obrigado por esse tempo conosco. Obrigado. Muito obrigado por abrir não só os negócios, por querer fomentar o mercado, mas também por essa visão de acolher. Nós tivemos o jantar de gala, o Leonardo, ele recebeu um prêmio de visionário. E uma das coisas que mais marcou foi ele ter falado, não, esse prêmio é da família Cícero, todo mundo que é da Cícero vem pro palco. Tá certo. E demonstra exatamente o que você falou, cara. Obrigado e muito sucesso para vocês. Valeu mesmo. Obrigado. Thumbs up for Solar.